Alugamos uma mini camper van para viajar por 2 semanas pela Noruega. Na nossa casinha, tínhamos uma cama super confortável, uma cozinha lateral equipada com fogareiro, gás, utensílios básicos de cozinha, galão com 10 litros de água e também uma mesa slide-out. Na parte de trás do carro, tínhamos muito espaço para as malas e um cooler 12 volts. A viagem nesse formato nos proporcionou uma experiência única e nos deu total liberdade para criar o roteiro no nosso ritmo. Dos fiordes, as montanhas e cachoeiras, tivemos lugares épicos para cozinhar e passar a noite. Sentimos a liberdade de uma forma que jamais havíamos experienciado antes.